Aí, chefe, perdemos você. Estou indo atrás da outra sonda. E o Skarstad? Ele tá péssimo. Alguma ideia do que é essa porcaria preta? Algum tipo de saprófita ou micélio? Mas eu precisaria coletar amostras. Ok, você quer brincar? Então vamos brincar. Capitão, uma dessas vacas me atacou. Ela enlouqueceu e eu tive que matar. Fiquem de olho. Entendido, Outrider. Agora anda logo e ache a sonda. Depois de você mandar seus capangas pararem. Primeiro sargento, toda a colonização está ameaçada. Temos que alertar o Flores. Foram os Outriders que desenterraram essa ameaça e colocaram a missão em perigo. Mentira. Maxwell montou um bloqueio. Ele vai destruir tudo. Pra quê? Pra poder contar a versão dele da história. Como os Outriders estragaram tudo, ele precisa morrer. Outrider, espera. Maxwell é o único que pode cancelar o bolso. Você precisa convencer ele. Vamos!
Só preciso cruzar esse inferno. Não sei que porra tá acontecendo, mas meu lugar não é aqui. Mas o quê? Ai, merda! Quem são vocês, inferno? Acho que atiramos primeiro e perguntamos depois. Get up here.